E aí, gente boa? Tudo bom com vocês? Então, quero começar hoje uma série falando sobre os toques das trombetas. Mas antes que a gente entre no assunto propriamente dito, eu vou precisar situar você aonde nós estamos no momento e quando que as trombetas começarão a serem tocadas, beleza? Então, eu quero desde já mostrar para vocês aqui e isso daqui vocês já conhecem nós já usamos várias vezes é, esse preze né essas essas figuras hoje eu acrescentei um pouco mais de informação aí no toque das trombetas certo então quando que elas começarão a serem tocadas você observa aqui ó que nós estamos falando da última semana de Daniel a última semana de Daniel é quando começa a serem tocadas a, as trombetas é quando tem o selamento tá? o selamento para entrar na última semana tá aqui ó selamento para entrar na última semana então quando que começa a tocar as trombetas quando a gente entra na última semana quando tem a chuva seródia quando começa o ministério das duas testemunhas são nos primeiros Três anos e meio. tá Aqui é onde começa então a tocar as trombetas. No decorrer dos vídeos que a gente for falando do toque das trombetas, eu vou mostrando por que está nesta configuração aqui, por que está nessa disposição, por que está assim. né A gente vai ver por que está dessa forma, ou por que nós cremos dessa maneira. Né? E você vai ver que tem todo o sentido e faz todo o sentido. Então, recapitulando, quando que começa o toque das trombetas? Começa aqui, ó, na última semana de Daniel. Na última semana de Daniel começa o toque das trombetas. Quando que é a última semana de Daniel? Quando sela né, ali a igreja, selou a igreja. Quando que começa a última semana de Daniel? Né? quando dá início ao Ministério das Duas Testemunhas, a Chiva Seródia. Quando que começa a última semana, Daniel? Né? São os primeiros três anos e meio. Então, tá aqui. Né? E para a gente ver como que isso é uma verdade, olha o que está aqui em Apocalipse, no capítulo 7, versículo 2 e 3. Ó. E vi outro anjo subir do lado do sol nascente, no Oriente. Né? E que tinha o selo do Deus vivo, e clamou com grande voz aos quatro anjos. A quem fora dado o poder de danificar a terra e o mar. Preste atenção: que esses anjos não confundam né? Esse, esses quatro anjos com os quatro anjos é, caídos lá do Rio Frates. Tá? Esses aqui são outros. Esses aqui estão é, em um local diferente, tá bom? Então vamos ver aqui. ó Dado o poder de danificar a terra e o mar. Só que ele só pode danificar a terra e o mar depois que tiver selado nas suas testas os servos do nosso Deus. O que, que eles vão danificar? A terra, o mar e as árvores. Eles só podem fazer isso depois de ter selado. tá? Depois de selar todo os servos de Deus. Selou os servos de Deus. O que, que é selar o servo de Deus? É o último filho de Deus a nascer de novo. O último filho de Deus eleito nasceu de novo, foi selado pelo Espírito, agora pode danificar. Já pode ser. É, é, Está liberado esses quatro anjos a fazerem né, o que tem que fazer. Porque, na verdade, quem profetiza é a igreja, e quem danifica é, é, são os anjos. Tá? Então vamos ver aqui as consequências do primeiro toque da trombeta. Vamos ver aqui. Ó. E o primeiro anjo tocou a sua trombeta e houve saraiva e fogo misturado com sangue. E foram lançados na terra, que foi queimada na sua terça parte, queimou-se a terça parte das árvores, e toda a erva verde foi queimada. Um versículo pequeno, simples, né? Vai falar aqui sobre a terça parte. Hoje nós temos 3 trilhões de árvores no mundo, aproximadamente aí 3 trilhões de árvores no mundo. Você imagina um trilhão de árvores sendo queimadas instantaneamente. Quais seriam as consequências no mundo se um trilhão de árvores? instantaneamente começasse a serem queimadas, porque como que elas são queimadas por meio da saraiva, fogo misturado com sangue. Saraiva e fogo misturado com sangue. Isso queima ter essa parte das árvores, e não somente a terça parte, mas a erva verde é queimada. por que, que a erva verde é queimada também, porque o que as folhas das árvores, das árvores Iriam fazer essa erva verde, iria substituir por um tempo. O que, que as folhas das árvores iriam fazer? Que essas gramas, que essas ervas iriam substituir as folhas e não haverá substituição nenhuma. Simplesmente vai queimar a terça parte. E quais seriam as consequências imediatas que, a, que o mundo iria sentir através da queima da terça parte aí? dessas árvores e ervas verdes, vamos lá. A onda de extinções iria além das florestas, acabando com a vida selvagens que depende de árvores únicas e pequenas. Então, uma das consequências que iria acontecer de imediato ali com um terço das árvores e das ervas se queimarem, se acabarem, né? um terço, é que a vida selvagem naquele lugar ali iria acabar. Se imagina se, por exemplo, se toda a Amazônia, né, se toda a Amazônia, ela, ela simplesmente ela acaba, é queimada, um terço. Tá? A Amazônia ali acaba. O que, que iria acontecer com, com aquela vegetação ali? Com a vegetação não, com os animais que estão ali. As, a onça, o. o os animais, as aves, né? o que, que iria acontecer com aqueles animais? Eles iriam entrar imediatamente né? em morte, em extinção de animais que só vivem ali na Amazônia. Que a Amazônia não é só no Brasil. A Amazônia ela pega né? a Venezuela, pega a Colômbia, pega a Bolívia. Então se imagina que toda a Amazônia acabar, o Pantanal acabar Aqueles animais que estão ali vão morrer instantaneamente, uma das primeiras consequências. Mas isso aconteceria não somente ali, mas seria no mundo todo, né? Que nem a ser uma terça parte só de um local, ia juntar vários locais no mundo até se formar uma terça parte. O clima do planeta também iria drasticamente ser alterado. As árvores agem como bombas hidráulicas biológicas, sugam a água do solo e a depositam na atmosfera. Transformando-a de líquido em vapor. Ao fazer isso, as florestas contribuem para a formação e precipitação de nuvens. Você veja que isso vai colaborar com o, o impedimento das chuvas. E nos lugares onde ainda tem árvore, você vai perceber que as testemunhas elas têm, elas têm o poder de impedir com que a chuva ela caia, tá? Então, sem as essas árvores, um terço, gente, um terço é muita coisa, um terço dessas árvores é danificando, juntamente com a erva queria fazer uma breve substituição, só que os cientistas dizem que as gramas e as folhas, né, que não são da árvore, elas conseguem substituir até no máximo uma década. Depois o negócio ia desandar, porque esse trabalho seria da árvore e não das ervas. Mas mesmo assim as plantas, as ervas, iriam ser danificadas, então não haveria substituição. De fato, não haveria formação para a nuvem. Não haveria. Transformando em líquido em vapor. Ou seja, ia deixar de contribuir para a precipitação de nuvens. Terceiro, sem as árvores, as áreas anteriormente florestadas se tornariam mais secas e propensas a secas extremas. Quando a chuva chegasse, as inundações seriam desastrosas, porque haverá ainda é, chuva, vai é? ter algumas árvores ainda, tá? Quando a chuva chegasse, as inundações seriam desastrosas. A erosão maciça impactaria os oceanos sufocando recifes de coral e outros habitats marinhos Lembrando que os oceanos também colaboram com a formação de nuvens tá de chuvas Ok então os oceanos são os que mais contribuem para isso diretamente mas até os oceanos depois vão passar a sofrer uma danificação também. Então haveria uma diminuição, uma diminuição, um aumento de calor, uma diminuição de chuva, aumento de calor. E quando chovesse, o que, que iria acontecer? Né? Inundações desastrosas. A, ero, a erosão maciça impactaria os oceanos, sufocando recifes de coral e outros habitats marinhos. Ilhas sem árvores perderiam barreiras contra o avanço do mar, muitas desapareceriam. Aí você vê é, alguns textos falando sobre ilhas lá nos profetas, que essas ilhas e é, montanhas né, iriam se desfazer. Como é que iria ser então? Olha como é que Deus ele está formatando toda a geografia da Terra. Né? Muitas das 1,6 bilhões de pessoas, 1 bilhão e 600 milhões trabalham, né? ou, ou seja, dependem diretamente das é, 1 bilhão e 600 milhões né? diretamente das florestas para sobreviver, inclusive para colher alimentos e remédios, e enfrentariam a pobreza e a fome. Ainda mais pessoas se veriam incapazes de Cozinhar ou aquecer suas casas, dada a falta de lenha. Então, você veja que desses 1 bilhão e 600 milhões, um terço delas já, já ficariam totalmente né, sem meio de sobrevivência. Né? Iria complicar para colher alimentos, remédio, a fome, a pobreza. Já iria se estender, você veja que os cavalos já começariam a trabalhar. Como é que iria trazer a fome, a pobreza? Justamente por causa dessas danificações. Você danifica a natureza, você mexe com o ecossistema, mexendo com o ecossistema, você aumenta os valores, fica mais caro. E além disso, você traz a pobreza extrema. Ainda mais pessoas se veriam incapazes de cozinhar ou aquecer suas casas, dada a falta de lenha. Você vai ver, por exemplo, na Sibéria: como é que eles aquecem as casas? É com lenha. E pasme, os locais onde tem mais árvores é justamente ali na Rússia, na Sibéria. Né? Então, é, mas também é menos habitada, porque é, é uma temperatura muito baixa. Mas se você for ver documentários de pessoas que sobrevivem na Sibéria. É tudo a base de lenha. Eles esquentam tudo. Lá, tomar banho, aquecer a casa, fazer comida, tudo é a base de lenha. Como que o gás vai chegar lá no extremo do, do, da Rússia? Não tem. Então, eles sobrevivem por meio de lenha. Esse pessoal todo iria iria morrer. Né? Com o tempo, porém, os solos de todos os lugares se esgotariam. Exigindo quantidades significantes ou significativas de fertilizantes. Você sabe, né? Nós tivemos experiências dos fertilizantes que fazem com que haja uma produção de alimento. Olha a importância dos fertilizantes. Né? E vai ter que ser aumentado. E se tiver só um país aí vendendo isso e segurando os fertilizantes, já era. Já era, porque o fertilizante. Ele é, serve para poder é, melhorar o solo, já que ela está bem gasta. Um aquecimento adicional acabaria por tornar a agricultura impossível na maioria dos lugares. Além dessas mudanças devastadoras, haveria impactos à saúde. As árvores limpam o ar ao absorver poluentes e aprisionar, aprisionar material em partículas em suas folhas, galhos e troncos. Então, ela absorve a poluição. Nos Estados Unidos e no mundo, né? Os Estados Unidos é um exemplo de, de, de árvores que tem nas cidades para justamente absorver a poluição. E no mundo, quase 700 mil pessoas deixam de ter doenças graves por causa das árvores problemas respiratórios que elas absorvem todo o material né, de, de poluentes em suas folhas, galhos e troncos. Tá? Vamos lá, a última aqui. Ó, também pode haver surtos de doenças raras ou novas, adquiridas a partir de espécies com as quais normalmente não entramos em contato. Então, isso também pode acabar acontecendo, né, doenças serem... Aparecerem, né? No, novas. E tudo isso por causa ainda do primeiro toque da trombeta, gente. É o primeiro toque da trombeta. Quando toca a primeira trombeta, você veja que não é só isso. Tá? Porque não é acabou a árvore. Acabou a árvore, não. Ela acaba por meio de queimada. Há uma queimada que acontece, que é lançada. Veja aqui o texto que diz, ó. Olha aqui, saraiva, fogo misturado com sangue. Você viu recentemente no Chile várias casas sendo queimadas por causa das queimadas das árvores. Pessoas perdendo tudo, gente, gente saindo das suas casas sem chance de pegar nada. Fora a própria poluição: o céu se escurecendo por conta da fumaça, o cheiro, né? A, a sujeira tudo que envolve, né? E fazendo com que o quê? Fazendo com que abra caminho para os desertos, tá? Veja se isso aqui não abriu caminho para deserto. Abriu caminho para deserto. Tá se abrindo o caminho para o deserto. Deus ele está limpando né, a terra também aí para proporcionar um vários lugares ermos. Não é só né, em um local, é no mundo todo. Então Deus vai proporcionar pontos estratégicos abrindo caminho ali, lugares ermos de difícil acesso, é, lugares que realmente vai é, ficar desse jeito assim, aberto, e vai ser deserto. Beleza, gente? É isso daí. Então a gente finaliza aqui a nossa primeira trombeta, depois a gente vai tocando assunto na segunda até. Até a última. Amém? Fique aí com essa palavra em nome de Jesus.